Ixi. Porra, tá vendo tudo, hein? Recuperem a bomba! Caralho, tá aqui, cara. O cara tá vendo tudo na fumaça. Recuperem a bomba! Granada! Ah. O cara tá cruzado. A missão falhou. Eu tô aqui. Foi um sucesso. Vou aceitar. Eu tenho um bom pressentimento sobre essa missão. Rocket bomb. Olha a merda aqui. Bomba plantada. Jogar no ouro é pior que no mortal? Mas é, mano. Double kill. Bomba no ar. Esse anel faz o que no jogo pra sair? Aumenta o tempo de multi-kill. Do combo. Double kill. Aham. Com resolução, exclamação, reis. Sofrendo com oscilações em seu ping? No Ping, lá você encontra o seu jogo preferido e as melhores rotas de conexão com a sua internet, garantindo que você não tenha problemas com oscilações ou desempenho. A plataforma também oferece a ferramenta Turbo Games e o Boost FPS, onde irá retirar todo o atraso de seu teclado para que sua performance no jogo fique ainda melhor. Acesse a descrição e utilize o meu cupom. Ah, não. Vai começar a mover um monte de gente aqui, não. Tomar no cu. Hey, wake up. A bomba foi acionada no bombear. Acionada no bombear. A missão foi um sucesso. Flashbang. Bomb B. Olha a bomba.
Do que cu, isso, Bravo do mandou cu. R$40. Obrigadão, chefe. Foda, assisti agora, MT Bom tava sumido, fiquei solteiro. Ai, é sudoeste, dor, galcol com as perversa. Otário mesmo. Obrigadão, do cu. Tamo junto, viu? É que eu tô fazendo live só uma vez na semana, mano. Tô sem tempo agora. Nem o Mbappé. Noob, eu não acompanho futebol não, cara. Granada! A missão foi um sucesso! Flash! Obrigadão pelo R$1, admirador. Do Mask mandou R$1. Como Boa janta. Noite, membro Peniano avantajado. Boa noite, aí. Como é que você tá? Lembra o pneu na avantajada, mano. O brabo tá no bombe, filho. Olha a bomba! Inimigo na área. A missão foi um sucesso! Sobre essa missão. Flash! Encobrindo os rastros! Morri. Morri muito. Ainda bem que não é. É mais por influência de ser criança, tá ligado? O brabo mandou R$1. Vou me arrumar pra sair de NVVLW, pau. Já é, do cu, tamo junto, mano. Bom rolê. Não devia ter atirado, mas foda que também ia precisar abonar o cara me ouvir. Bomba plantada. Cara, vai bomba pulando, cara. Bomba no B. É só esperar que ele vai vir aqui. Palmeirense.